Tome, às vezes sua mulher precisa de um amante, no sentido literal da palavra, aquele que ama continuamente. E quem vai ser? É tu, campeão. Chega junto, atleta de alcova. Mandar ver no negócio. A mulher falando, tem uns homens fraquinhos que não me procuram. Se de uma irmã falou comigo, meu marido não me procura. Eu falei, a senhora se perde? Aí ela falou, como é que é se perder? Eu falei, vou ensinar a senhora, já, já. Mas às vezes a mulher precisa, não cama um homem, meu irmão, não é um banana, não. É um homem mesmo que vai pegar a mulher. Fala, hoje eu te rebento, na verdade. Ela sabe que é mentira, ela sabe. Mas quem sabe ela vai orar e vai dizer, ossos secos, ossos secos. Ouvi a palavra do Senhor. Quem sabe o Espírito entra e o exército se levanta. É uma boa oportunidade. Você está rindo, mas o assunto é sério. Mas às vezes a mulher não está precisando de um amante. A mulher está precisando de um amigo. Aquele homem que vai sentar, vai falar, fala que eu sou todo ouvidos e olhos. Porque comunicação feminina é audiovisual. Elas querem que a gente olhe quando elas estão falando. Pra quê? Eu não sei, eu não sou mulher, eu não é verdade. Eu só sei que elas gostam disso. Então você vai sentar e ela vai falar. Aquelas coisas que você acha absurdas. Sabe? Na hora de dormir, elas falam com a gente assim, vamos conversar. Você fala, falar o quê? Ela fala, não sei, mas eu estou precisando falar. É um grande desafio. Mas às vezes a mulher não precisa nem do amante, nem do amigo, ela precisa do sacerdote. Aquele cara que vai orar, vai interceder por ela. Porque tem dia que ela amanhece morrendo, sangrando, é ou não é verdade? O cabelo todo esvoaçado, a pele trocando. Uma dor de cabeça no corpo todo, é ou não é? Aquela dificuldade. E o maridão tem que estar lá, Senhor, casei com Fênix. Sou ressurge das cinzas, Jesus. É só passar uma semana que ela está legal de novo, graças a Deus por isso. Gente.